Bazzy. Yeah, yeah. Bota a cara, tu toma rachada. Tropa da Turquia te enche de bala. Dois tiros na cara, tu beija a estrada. Todo posturado, drip que é sala. AK-47 da tropa se cala. Famoso AK, aquele que estraçalha. Se tromba na pista, te jogo na vala. Que vocês não troca, só fala e fala. Se falar muito AK, a gente caça. Só pitbull louco, então não embaça. Se bater de frente, bandit te ama. É a tropa da Turquia, sabe que é o trem. Famosa é tinguiça e não conta pra ninguém. Já vai subir suporte, se fazer de refém. Se reclamar de novo, pega tua gangue também. Bota vulcanir na caixa e estoura esse grave. Tropa tá pobre nunca, nós só anda é de nave. De uniforme chave, Adidas ou de Nike. Eu te matei no rolas e juro que nem foi hard. Porra, vamos ter que, mano, rápido, tentar trocar o carro, velho. O cara ainda tá em cima, velho. Os caras tá lá nas portas de isso, eu acabei de ver um VTR lá. Ah, é muito cuzão, meu. Puta que pariu, oh, cara. Mano, cru, velho. Nossa, o carro tá parado. O carro tá parado. Até 34 dos motores, Zerão. É, porque esse idiota também tomar no cru ainda bateu, velho. Porra. Vocês têm roupa de mergulho? Já que não. Não. Negativo. Ah, mas velho, é sério. Não quer, tu não quer arriscar no central não, Zerão? Pede pra botar o refém na frente lá. A gente desce e entra pro central, ó. Rapaziada, vocês têm nossos fuzil aí, mano? Como é que tá? Eu família. Tô com o bagulho de vocês, eu tô com o bagulho de vocês. Você tá com o nosso bagulho? Mano, então nós vamos fazer o seguinte, velho. A gente vai entrar aí no banco, tá ligado? Né? A gente vai descer e vai entrar positivo. A gente vai descer e entrar no banco, demorou? Já prepara e tira o cinto já, tá ligado? Já desce e vem pra cá. Positivo. Já. A gente precisa pode... dar QTA. Dá QTA, dá QTA, dá QTA. Eu vou fazer o seguinte então, vou dar uma segurada pra vocês dar QTA, demorou? Quanto tempo? Quanto tempo pra vocês dar QTA, Otsuki? Pode vir, eu acho. A gente vai sair com a M. Tem que sair agora, tipo agora, tá ligado? Só sai correndo aí pra garagem. Posso puxar, MK? Pode puxar. M, cadê tu? Otsuki tá tipo. Oi. Será que vai virar ação de rua? Não sei. Talvez. Puxei. Mano, eu tô saindo correndo aqui. Tá, vou dar outra volta então, Amy. Eu também tô saindo correndo aqui. Só que tô achando que o carro vai enguiçar, mano. Pode ir, então vem. Tira o cinto vocês, tá? Só passar, mano, os fuzil. Aí, aplicou. Aplicou? Aqui em mim, aqui. Vamos pra cima, aqui, ó. Aqui. Mesmo? É. Bora, isso. Eu tô sangrando. Aqui. Sério? Eu tô meu pé, tem fuzil aí? Tem. Nossa, pega. Então os refém não adiantou de nada. Qualquer coisa a gente entrega os refém pra só continuar o banco, tá ligado? E fica todo mundo aqui dentro. Não fica aí não, Tizzy. Perigoso. Cadê você, boné? Vou passar minha PT aqui pra alguém. Eu não consigo sair matão, mas só vou passar. Não vira ação de rua porque a gente tá com os reféns, rapaziada. Então, tipo, a gente entrega os reféns, só não vai poder ficar ninguém fora, tá ligado? Vai ter que ficar todo mundo dentro. Esse é o BO, mas dá nada. Galera, é o seguinte, mano. Eu quero ver 15 mil likes nessa live, que agora a gente vai fazer o banco. Ai, eu tô com medo. Fazer o seguinte, vai dar bom. É, a gente só entrega os reféns, tá ligado? Só fala que tem 13 reféns, que a gente vai entregar os 13 reféns. Só pelo banco aí, tá ligado? Só pra ter o banco mesmo e boa. Visão? 500 segundos. Ô Zerão, consegue deixar um colete comigo não, mano? Que eu tô com metade da imunidade. Ô pai, eles estavam falando aqui que o Rio Chá... Ah, porque não tem refém. Eu achei que falou, ó, tem refém. Aí ele pediu algo pra alguém lá. Aí, esquisito. Fala aí, fala aí. Fala. Como que tu pega um refém, aí tu faz um banco e pega outro refém? A gente tem 13 reféns, a gente não tem um refém. Ah, e como que não... Feliz.
Como não tinha no carro? Refém. Não tinha. Ué? Refém no carro? Quem falou que tinha refém no carro, Zica? É, alguém vai ficar P2 aqui? Quê? Cara, eu negociei uma fuga contigo. Ah. E eu negociei também não ter spike e você não cumpriu com o seu acordo, seu comédia. Você ia render a gente se o spike não tivesse sumido lá. Ô, Ramela. Não, negativo, né? Negativo, né? Todo mundo pra fechar meu carro, mirando a arma na nossa cabeça lá, né? Comédia. Eu saí por quê? Porque vocês não esperavam que o spike ia cair de lado lá, né, ô, Ramelinha? Então, comédia, moleque. Não tenho culpa. Tu é um comédia, Zica. Porra. Ah, então você falhou com sua palavra, né? Fuga limpa é fuga com spike? Fuga limpa é fuga com spike? Ah, maravilha, então. Então pronto, é isso aqui, se você quiser aceitar. Se você não quiser, nós vamos matar os três refém e vai matar vocês também, entendeu, tio? Que tem logo 15 cabeças, tudo de fuzil, Ramela. Certo, maravilha. Ah, pera aí, mano. Resolver isso aqui, velho, mano. Coisa boa. É, pega o fuzil. Eu tô sem mochila, Sem mochila, putz. Tem que ver com eles aí. Eu acho que eles vão querer aceitar, pô, tua negociação. Dá pra ir ali na loja ali comprar mochila. Quantos reféns estão aí, paizão? 13. Quanto? 13. Maravilha. Tem que ficar dois marcando P2 avançado aí, tá? Dois marcando P2 avançado. Eu ia falar isso. Um direito e um esquerda, vai. Dois avançado na P2. Alguém fica aqui. O Tizzy desmaiou de sangramento, velho. Alguém pega o corpo do Tizzy aqui também. Fica lá, C4 e 5K, o JT 5K, tanto faz. Tô aqui já. Consegue carregar rápido? Carrega o corpo dele, pega as coisas dele. Pode. Vai precisar que pega o Tizzy aí? Bora. Pegaram já. O do azul. Fala, Zica. Já tem dois aqui. Sabe que isso aqui já é uma ação de boa contínua? Não, contínua não é porque eu tenho três reféns e tô querendo negociar. Enfim, vou resumir pra ti. O que que tu quer pelos três reféns pra gente entrar aqui? Pelos 13 reféns? Ih, entrar aqui e matar todo mundo? Não é fácil assim não, irmão. Primeiramente, eu quero uma mochila P. Mochila P, uma mochila M ou uma mochila G. Três mochilas por um refém. Três mochilas G. Uma P, uma M e uma G. Não, uma P, uma M e uma G. Tá, peraí, vamos lá. Se precisar antes de alguém aí, o Biel tem que ir a pé. Quantos a gente tá? 10. O Tiz não ia participar não, acho que tá de boa. Não ia não? Vocês querem. Não, nós dá o lugar dele pra parar. Não. Três mochilas G e a gente vai querer que a ação de banco seja contínua, positivo? Pô, deixa o Tiz aí. É. Não, a gente tá roubando um banco, irmão. Você deu azar de chegar no momento que a gente tava roubando um banco, entendeu? Você quer que vire um banco central, no caso? Tá, irmão, já é um banco central, você não tá entendendo. Não. Isso não é um banco. Você quer um banco? Você quer um banco, a gente já tava preparando pra fazer o banco. O seu emocionado foi e aplicou no nosso pneu. Oi, Steve, você pra mim nem palavra tem, Zica. Você pra mim nem palavra tem. Ei, eu tô te falando, tudo que eu fiz, eu tô correto. Você não tá correto, você sabe disso. Eles vão querer entrar com os 23 aqui dentro, mano. Tá, beleza. Você quer pelos 3 reféns. Provável. Caralho. Ué, mas por que esse bagulho? Se você quiser, se não quiser, você entra com os 12 teu aí e bora quebrar, filho. É isso, né? Dois a mais, vem. Ué? Eu não falei que eu quero os 13 refém. Ah, então a gente não vai liberar os 3 refém, já que você quer entrar com 25. Tá, maravilha. Pera aí. Muito passa aqui na P2, tá? Vai ficar pegado, hein, irmãozinho. Positivo. Mas se eles entrarem, é só matar os 3 reféns e já era, tá ligado? Mano, tem 22, velho. O que dá pra fazer é assim. Vocês aí que estão na comu, pegar fuzil, tá ligado? A gente engole os caras de dentro e de fora, porque eles vão entrar com os 22. Entendeu? Mas você falou que tem 13 reféns? Tem 13 reféns, só que eu acho que mesmo assim eles não vão querer entrar com, sei lá, 12 pessoas aqui, entendeu? Dizendo eles, é uma ação de rua, pra gente é uma ação de banco, porque a gente puxou o banco e tava com os refém e tá todo mundo de fuzil aqui dentro. Se eles não respeitar e falar que isso aqui é uma ação de rua, vai pegar geral fuzil e cair pra cá, entendeu? Tem quantos nossos fora do banco aí? 5? Eu tô vendendo. Tá, tem Repinhas, M, Tsuki. E o RB.
RD, Coral. Coral tá aqui, né, no banco? Ó, tá aqui. Só quatro? Cuidado aí, rapaziada, que tá aqui no banco, que tá aqui em cima, fala baixo, porque dá pra escutar aqui. Tô falando sussurrando. Só temos quatro? Uhum. Acho que o LZ e a Aninha tava fazendo caso, eu acho, roubando o carro. É, tenta entrar em contato com eles aí, pra gente ter uma certeza. Vou atacar no Recolor 1. Ah, se os caras trembalam aqui, acho que eu e o 5K vão ser engolidos, parece, mas a gente tenta matar. Tem mais dois na contenção de vocês aqui, mano. E questão dos coletes aí, será que consegue pegar algum colete? Consegue, consegue. Quem aqui dentro do banco tá com colete? Não tinha colete no banco. Eu tô com, mas tá ralfado. Você tá na mão, ou Coral? Não, usei. Você já usou? Entendi. Uhum. Você não conseguiu não, Emi, encomendar com o Shibas, pai? Cara, eu tenho 3 coletes lá em casa que eu encomendei hoje. Ah, mas pra pegar lá é B.O. É, não tem como. Você não conseguiu não, Emiela? Eu esqueci, mano. Eu vou ver aqui. Putz. Vê se você consegue encomendar alguns coletes. Você não chamou na rádio? Então, fica esperto aí que talvez a gente vai precisar de vocês, tá? Ô, irmão, tá aí, tá aí. Quero falar com o tio aqui, Zerão. 13, 13, 13, 1 e 3. 13. Não, Coral. Que barulho de 13? Relaxa, pô. Não entrou aqui, não vai ter 13. Fica suave. Ela precisa da gente por quê? Fala aí, esquisito. Os policiais estão querendo ruxar todos eles. 13, tu é surdo, é? 1, 3, 13, 13. É, vai virar ação de rua. É, mas já puxou. Mas parece que é 13. Se eles falam, é 13, mano, vocês são burro. 13, 1, 3, 13, 13, 13, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tu é burro? Mas eu tô roubando um banco. É, então, a gente já roubou o banco aqui, o gordinho tá roubando ainda? Faz show. 20 segundos. Tem alguém comum que consegue baú pra pegar PTI qualquer? Então, Cauê, eles estão considerando uma ação de rua, a gente tá numa ação de banco, mano. A maioria tá de fuzil, a gente vai aplicar de fuzil, entendeu? Que é o que tem. Vou de que a gente marcou o banco e tá fazendo o banco. Entendeu? Tá, a gente tá chegando. Roubei. Boa. 1 milhão. Fala, fala. Tá, seguinte. O que eu posso fazer pra ti é o seguinte, mano. A gente... 1 milhão e uns quebrados quase 100. Tá ligado? Eu troco por ação de banco. Eu troco por ação de banco pra ti. E... a gente combina aqui que... Tete de chão. O que tu acha? Como assim, tete de chão, irmão? Sem ninguém em cima dos prédios de cocô. Ué, sério, eu não sei de nada. Ah, vou deixar eles grilados já, entendeu? De entregar o... oh, aí é... Tá vendo? Ele tá achando que eu entreguei. É, é muito bom. Que a gente não faz dead chão, então? Ué, se você quiser, você entra e descobre se tá todo mundo no chão. O cara não tá voando, né? Ele tem que tá pisando em alguma coisa, né, Zica? Maravilha, maravilha. Ele tá achando que tem fora. Fechou. Demorou? Beleza, mas fechou então? Sem a mochila? Eu acho que eles chegaram com blindada aqui. Com a mochila, bacana. Com a mochila, eu quero as mochilas. Porra, tu quer mochila? Uma mochila P, uma mochila M e uma mochila G. Se tiver de boa aí, sério, passar sério. Aqui no banco pra ver como que tá aqui. Tá Mac, tá Mac. Eles vão fazer o banco mesmo, tá Mac. Ah, não, visão. Vai lá, irmão. 12, tá, Zica? 12. Engraçadinho. Não é pra eu conseguir passar o fuzil pra ele, mano. Já tô negociando, amigo. Cadê o LZ? Tá aqui, ó, LZ? Vou tatuar essa muca na cabeça. O cachorro mordeu ali no meio do caminho pra ela desmaiar. Visão, quem vai ficar na P1 aí, mano? P1 baixo, quem quer ficar? Que coisa ficou em HS aqui. Positivo, então tu e HS, P1 baixo. Posição do 2G. Eu vou ficar no cofre, pode. Eu tô em cima do cofre aqui onde o 2G fica. Eu vou ficar na parte dos reféns aqui. Você quer ficar aí, filho?
Eu posso ficar na porta do escritório? Sabe? Aqui, ó. Pode. Tá me vendo pode. Aqui, ó. Ali, ó. Eu fui na parte de cima. Pode. É, filho, você vai ficar aí na posição do ZG, então? Se quiser, eu fico. Se tu quiser ficar aqui, pode ficar. Eu ia querer ficar aí, mas... Pode ser, fica aqui. Fica aqui, que eu fico aqui dentro do escritório. Aqui. Não, faz o seguinte, eu fico em cima da P1 aqui. Fica suave, vou ficar ali em cima da P1. Demorou? Pode beleza. Ficar aí. O BK, só que em cima da P1 você não consegue passar com o que eles escutam, tá ligado? Enquanto isso, eu vou levantar a cabeça aqui, então. Porque tá... Ô, C, tá me escutando? Fica nessa aqui, ó, SMK. Essa porta aqui vara, né? Eu esqueci. Vara? O bagulho é o seguinte, se a gente perder a P1, mano, se o Smoke e o Gordinho perder P1, a gente vai ter que recuar. Demorou? Pose. Então todo mundo que tá aqui em cima da P1 vai recuar pra porta. Se você morrer, aí a gente vai revisando, entendeu? Aí vem, tipo, sempre um pra cá, tá ligado? Pose. Aí uns fica marcando. É isso, mano. É isso. Visão, pai. Resumindo, não perdemos nada, né, rapaziada? Ganhamos 40 mil, uma pistola do maluco. Vocês revistaram todos os reféns pra ver se não estão armados nem nada? Tenho... peraí. Blindado aqui, quem vai ficar? JT? Aqui embaixo? Não, eu vou ficar aqui, ó. Eu posso ficar aí, né? Blindado, se quiser. Ficar marcando essa entrada aqui eu também, posso não. Ficar aqui no cofre? Pode. Aonde você quer ficar, Bona? Daí? Tem que ficar num postamento bem de boa, tá ligado? Que eu tô com metade da imunidade, mano. Então, é... Pior que você tá sem colete, né, pai? Sim, sim. Você quer ficar aqui onde que eu tô? Mano, um fica segurando o P2 aqui só pra ver se esses caras vão entrar ou não, velho. Só pra garantir. Então, eu Bona, você... P2, eu fico P2. Você quer ficar mais recuado, Pitbull, já que você tá sucateado? Pode ser, pode ser. Demorou. Tem alguém com fome, com sede, alguma coisa aí, rapaziada? Eu suave. Eu tô aqui com fome. Eu suave, doutor. E aí, cotonete? Tô aqui com fome, doutor. Tô começando a ficar também, pô. Tá com muita fome, irmão? Tô, padrinho. Demorou, escuro aí. Tipo assim, pai, eu tenho fome, eu tô sem comida e sem água também. Tipo, tô, mas tô... Alguém tem algema aí pra desalgemar o microfone aqui? Eu tenho. Esse daqui? Isso, revista ele também. Mas eram eu e a Aninha tá saindo do hospital. Demorou, não, pode ficar, Mac, tá suave. Tenho 5 energéticos aqui, alguém quer? Me dá um C4. O maior problema mesmo vai ser o sangramento, mano, então tipo... Tem que dar a cara pra matar, porque se der a cara pra ficar tomando, tá ligado? Tapinha vai dar merda. Eu vou ficar na P2, né? Então, C4, nós vai marcar a P2 recuada. Tu só fica segurando lá até a negociação, entendeu? Depois você pode subir. Aham, obrigado. Que beleza, tu tá beleza. Separado aqui, ô esquisito? Hein? Ficar separado aqui por algum motivo, não sei ah, não. Porque tu é especial, né? Felizão. Não sei. Qual é teu Instagram? Passa o nome do teu Instagram aí. Isso aí é afogadão do momento. Brian. Teu nome do teu Instagram. Brian. Quips. Quips. Nossa, tem uma cara de ser tapetinho nesse cara. O seu não tem comida e água? Eu tenho. Como eu posso dizer, doutora? Fala gemer, né? É aquele ali, ó. Sou eu não, pai. É tu, irmão?
O que tem, pai? Tá falando gemendo aí, filho? Negativo. Vou tomar uma água também. Negativo, né? Não, tô gemendo. Obrigado, pai. Bacana. Agradecido. Mas algemando, algemando, se tiver com fome, boa. Pegaram tudo do Mano Cheese? Nossa, mas eles vão sangrar muito foda. É, o Shibau visualizou, porém ele não me respondeu, VK. Falei eu, esquisito. Ô, esquisito. Ah. É o seguinte, então fechou. 12, vocês vão com 10. Isso. É, todo mundo aí dentro. Pá, é, luxo. Aí você descobre. Não, vocês têm refém, é o básico. É. Seguinte. É. Você vai botar o refém aqui fora. Eu vou revistar todo mundo. Aí eu vou trintar e vou dar um rajadão pra cima. Eu vou um por um. Cadê minha mochila? P, M e G. É sério isso, cara? Óbvio. Moral, é sério. Oxi. Ah, não. Transfere o dinheiro aí que eu busco lá, irmão. Não, transfere não. Vocês que pagam. Oxi. Isso é exigência pelos reféns, irmão. Transfere o dinheiro. Tá de marola, é o. Preguiçoso. Não, é, você não tem dinheiro não, Peter. Tem... Eu transfiro depois, mano. Pega lá, cara. Transfere que eu vou buscar lá. Ah, é sério isso, mano? Vai tomar no. Tá, fala bosta, teu pix. 418, manda 70. Quanto que tá? Já fez. Ah, vai se lucrar. Tô com 10 mil. Qual é o passaporte mesmo que ele acabou de falar? Foda, mano. 418. Rapaz. Tá lendo? É. Caralho, essa praga tem um passaporte mal antigo. Fala. É isso. Tá, tá. Pede kit médico pra dar. Eles não vão ter não, rapaziada. Tá suave, mano. Tipo, o banco normalmente é só um HS, você não troca muito, então tipo nem... Tá ligado? Aí é foda, PM véio. Tudo falido, não. Quebrado. Galera, queria fazer uma tatuagem na... Cara, eu tô nessa pira de fazer uma tatuagem, velho. Fazer uma tatuagem na mão. Aqui, ó. Fazer o quê? Fazer uma... Fazer uma rosa, uma flor, fazer o quê, mano? Boa. Vamos. Tá, visão. A gente vai subir um aqui. Fazer o quê, rapaziada? Não atrapalhei. Na mão. Fazer uma rosa. Eles têm kit, BK? Será que tem, família? Mas deixa, mano. Não vou... Um HS de colete. É. É que reto. Pô, oh, tem é como tipo... eu ir ali pegar uma breja? Lança uma caveira. E na mão dói. Cara, é que até agora eu não sei o que fazer, velho. Vocês não me ajudam também, né, cara? Complicado, eu diria foda. Como que tá aí, rapaziada? Tá suave? Vai ter o banco. Melhor vou entrar aí, hein? Dá um rolê aí dentro, hein? Melhor tá sendo a comunicação. Ei, vai ouvir o barulhinho da porta, vai vir. Eu tô aqui, ô cara de palito. Ah, tu tá aí, é? Ouvi o barulhinho da porta, veio como? Ai, meu aqui. Deus, nem me mexi, filho. Vamos fazer o seguinte, eu e tu ficamos aqui desarmados e conversamos aqui, eu te passo a mochila e a gente termina a negociação. Não, você vai entrar, vai jogar a mochila no chão, depois que eu pegar, aí pronto. É sério isso, mano? Óbvio. Oxi. Banco. E tu acha que beleza, eu vou ir na tua frente pra tu me algemar e me carregar daqui, ô? Tu é... Mano, você tá doido, velho. Aham, confio em você, né, esquisito? Tá, eu vou deixar na porta, eu não vou entrar. Vou deixar na porta aqui. Tatuagem na mão dói, meu tio fez e sofreu. Eu tô na porta do banco. Se ele me matar, pode matar. Vou atirar, hein? Ah, e nós não perde nada. Já tô com o dinheiro do banco, vou matar vocês tudo. Pai. Ainda vou fazer um negócio depois pra me postar aí. Ainda. Eles subiram uma frequência, tio. Ô, Peter, você vai tatuar a canela deles, né? Pede pra eles entrarem e botar ali, Zé. Não estão deixando o bagulho lá de fora. Rapaz, esse aí... Ei, se tu botou aí do lado de fora, é pra tu entrar e botar no meio desse quadrado aí do piso aí, ó. De porcelanato aí. Ô, querido, dá uma empurradinha na porta aí e pega. Não vamos empurrar nada, não. Meu Deus, cara, na moral.
velho. Tá bem no meio da porta, paizão. Não, ninguém vai pegar na porta. A mochila tá ali, velho. Não precisa sair, não precisa sair. Ninguém vai pegar na porta. Você quer que deixe aonde, amigão? No meio do porcelanato aí, ó. Do quadrado aí. Tem um centro aí. O oco que parece com o da tua tia, tá ligado, não? O problema é que ele não consegue entrar, entendeu, cara? Esse é o B.O. Fica suave, mano. Eu confio, vai. Tá, ó. Tô entrando aqui, hein? Vai, esquisito. Tô entrando desarmado, sem arma na mão. Tu não tinha botado o bagulho no chão? Não vi nem tu pegando. Feio. Cuspei na tua cara daqui, viu? Pra frente. Aí, no quadradinho aí. Isso. Aí, aqui, na bolinha aqui. Isso, maravilha. Vou deixar aqui, viu, ó. Você lá pega, Zé. Aí, ó, tô saindo, ele sair. Vai. Não tem café, cuzão. Tá, o do esquisito. Usa as mochilas e pega outro. Fala aí, ô. Estranho, faz o seguinte, pega... Manda o bagulho. Vai liberando os reféns aí um por um, manda ele sair pela porta aqui. Acho que eu quero mais coisa, hein? Tô achando que eu quero mais coisa, hein? Ah, era só o que me faltava. Tá muito barato pra vocês, só três mochilas. Não terminamos, você passou, eu posso liberar um refém por isso. Você não me falou quantos reféns você queria por isso. Vou liberar um por isso, tá? É sério isso? Você me deu a ação do banco, eu boto os meus fora e eu quero ver vocês ganhar isso aqui, irmão. Tá de marola? Não, já é ação de banco com refém. Já é ação de banco com refém. Ah, então tá bom. Só pra saber, né? Ixi, eu deixei a geladeira aberta, mano. Tu vai esperar aí que eu vou conversar com os meus aqui, espera aí. Ai, velho. Ele pediu pra conversar com dele ali, central, todo mundo, cautela, não fica brincando, aponta a arma pra porra da porta, todo mundo e fica pronto, mano, não fica brincando aí com o carro, velho. Mano, pode não ter ninguém na porra, mano, pode não ter ninguém nessa porra de refém, os caras querem sair e matar a gente, mano, marca assim. Boa. Negativo, meu, o mesmo mandou uma mensagem aqui, tá ligado, falando que ia ter porra. Aí diz ele aqui que tá com efeito. Relaxa. Quem que deu esse tiro? Calmou, rapaziada. Calmou. Só pegou mochila, tá suave. Só eu marca te sou aí. Aqui. Ei, só marca. Não pegamos, velho. Eu paguei a mochila, relaxa. Tá muito do folgado, hein, Carlos. Tá achando todo mundo. Exatamente, é por isso que eu tô pedindo pra marcar a porra da porta. Não, então, é isso que eu tô dizendo. Marca a porra da porta, entendeu? 915. Fica na contenção, não fica de bobeira aí não. Fala tudo. Tá vendo? Já pega todo mundo com o coverzinho aí e já fica pronto. Fala. Oi, fala. Agora imagina, se eu não tenho refém, os meus estão aí fora, vocês tudo olhando pra porta igual uns idiota. Aí eu vou chamar meus 25 oficial que estão no serviço. E se a gente tiver em mais de 12? Isso aqui não for um banco? Então, aí tu negociou bonito. Gostou, né? Também gostei da nossa negociação lá na Groove, Também gostei da nossa negociação na Groove. É mesmo? Aham, acredita. Da hora, pô.
Tem umas 30, umas 30 formiguinhas ali sem fazer nada. Mais 10 daqui dentro. É que o normal é que, tipo, você tem que saber o básico, né, mano? Você tem que saber negociar. Tem que saber o básico? É, pô, tem que saber o básico. Entendeu? Entendi, né? Fala aí, eu escutei a frequência do rádio de vocês, hein? Acho que eu vou entrar lá. É mesmo? Qual que é? Fala aí. Quer que eu falo mesmo? Ah, é mesmo? O Ripoli tá aí, de boa aí, velho. 915, ô, paizão, todos os caras fogam minha moto aqui, furou os dois pneus, só consegue dar um rastro. Não dá pra entrar não, rapaziada. Fala pra mim, relaxa, tô meio longe, mas tô indo. Não tem banco ainda, relaxa, deixa eu ouvir nós, deixa eu ouvir. Tô perto do banco aqui do hospital. E a fletão do lado da polícia, acho que não tem como entrar não, família. Demorou a repinha, tô brotando, cachorro. O Samuel tava do lado da parede e falou a rádio. Boa, Samuel. Tô passando por isso. Samuel aí é brabo. Pode querer tua Mac. Ô Samuel, tá aí, Samuel? Não dá pra entrar não, rapaziada. Tu quer que eu libere um refém ou a gente pode fazer nossa prank aí que a gente tanto esperou pra fazer, amigo? Caralho, que RX nessa porra? Fala, irmão. Nunca pedi pra vocês me zoar não, hein, Zica. Te zoar? Ah. Não sei te zoar, não entendi, bro. Você me zoou lá na groove, eu não gostei. Levei pro coração, tá ligado? Na groove? Tu levou pro coração, levei é mesmo? Levei pro coração, aham. Não gostei. Caralho, mas por quê, mano? Tá, o que tá no prédio vai fazer o seguinte. Caralho, esses... Mano, fala pro teu no ficar Joãozinho, quieto, eu falo pro meu ficar quieto, mano. No Joãozinho vai aplicar QRX nessa no rádio, 5, mano. Tá? No 5, no Joãozinho. Entendeu? Fala aí, tio. Eu não tava te ouvindo, porque os teus ficam falando, os meus ficam falando. Ouviu? Fala, repete, repete. Tô metendo louco, tá? Tô metendo caralho, louco. Caralho, irmão, vou ter que sair na rádio? É sério isso? Caralho. Fala aí, irmão. Falei nada não. Eu tô vazando a rádio, um pouco de música. Tá, Samuel, vai pro lado, pô. Deixa eu falar com ela. Vem cá, quem tá mais comportado aí? Vai, fala aí, ô, deixa que... Pode liberar a menina aqui, ó. Vem cá, dona, bora, bora. Quantos anos tu chama aí, ô, da loira, sei lá, cor de cabelo branco? Elisa, 21. Elisa, 21. Faz doce, hein, Elisa? Obrigada. Faz o que tu da vida? Por aí mesmo. Só trabalho no taco. No e taco. Pesca. Tá na P2 aqui ainda? E essas paraquedas aí significa o quê? Eu tô aqui. Sou... Eita. É o quê? Time de futebol. Time de futebol pode sair lá, dona. Beijinhos, hein. Obrigado, bom. Tô liberando a Elisa aí pra vocês, hein. Beleza, fechou. Lá, querida, lá, ó. Lá na frente, lá, ó. Eu posso te mostrar um áudio aí? Que me passaram, hein, que me deram? No alinhamento, depois. Eu acho que eu consigo entrar no rádio. Tá, vai liberando um por um aí, ô... Não, isso aí foi pela mochila. Calma aí. Ah, beleza. Agora libera os outros 12, então, pelo... Não. 5 só pelo banco. Os outros 7 eu negativo. Quero... Negativo, a gente já negociou, você já... 3M4. Negativo, não vou te dar nada, mano. O quê? Já negociou. Tava falando com os caras no rádio. Não vou te dar nada. Eu vou matar os refém, hein? Ah, maravilha, pô, maravilha. A gente já negociou, tu já aceitou e eu já... Tu vai ficar bravo se eu matar os refém, tu vai ficar brabo, tu? Melhor mãe deles que a minha, não, brincadeira. É, não, eu, mano, seguinte, tu já negociou, tu já aceitou e... Quem tu vai matar aí, menina? Ué, vou pro lado do cabeça era um cara, mano. Vamos. Ixi, que cabeça, é isso, os teus aí. Tão brigando aqui, tão brigando aqui, calma aí. Quem é que vai matar quem aí? Quem é que falou que vai matar pode quem aí? Que até eu ajudo a matar ele. Não, bora. Ela falou assim que eles querem matar o policial. Ah, porque se fosse eu ia te dar ali um tiro, hein, mina. Ixi, que é isso, tá tendo treta aí, boy? Tendo treta, tá ficando pegado aqui, hein. Pera aí, já volta aí, eu dos trem. Nunca nem sei. Chega pra cá. Escuta, fui sequestrado duas vezes hoje, terceiro agora.
Passar da Loki filha no meu não carro. Tá fácil, não. Não. A gente foi ajudar um cara que tava desmaiado na praça, deixamos no hospital, voltando pra praça. Então, não, tão brigando aqui ainda, calma aí. Ô, Elisa, o mecânico tá aceitando, não. Eu fiquei até a pé, tamo junto. Eu fiquei puto, eu vou sequestrar. Você mandou o refém, vai lá. Obrigado, mano. Valeu. Tu vai me dar o que de bom aí pelos refém? Já falei, irmão. Vou te dar a ação do banco. O que tu acha? E ainda ele pediu um pouco. O que tu acha aí, ó, do cabelo azul? Mas eu tenho uma coisa. É do cabelo azul? Quem é do cabelo azul aí? Meu amigo. Eu acho que ele vai ter que dar uns 3 coletes, uns 4 M4 aí, nós libera todo mundo aí, pô. E manda vir essa guarnição toda. Manda vir a guarnição toda. Ei, vocês têm um kit médico aí? Tem um kit médico aí? Não, irmão, a gente não tem nem remédio. Então vou fazer o seguinte. Eu vou pedir pra um meu vir. Pode revistar ele. Só vai vir com um colete. A gente só quer um colete. Um colete? Um colete. Demorou? Só pra ti. Um colete, só pra mim, que eu sou especial. Eu não vou deixar. Caraca. Não posso, irmão, não pode entrar. Doutora. Eu vou liberar tudo logo, rapaziada, pra gente. Ó, vamos lá, vou liberar todos os reféns pra gente começar logo esse banco aqui, viu? Demorou? Amy, tu quer matar, demorou, tu quer matar aquele lá? Vem cá, paizão. Hã? Quer matar aquele lá? Mata. Acho que você vai ser liberado agora. Ah, refém. Ah, tu não tá aqui, né? Mas você quer não, que eu mato? Não, pode vir. Deixar. Filho, dá uma dessa na cabeça dele lá, dá uma dessa lá na cabeça dele, dá uma dessa na cabeça dele. Vai matar, né? Paizão, vai ser folgadão lá no céu, tá? Toma! Não, calma, calma, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Toma, só pra tu ficar esperto, hein? Bonitinho. Tem que entregar ele antes que ele morre. É assim, vai, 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 todo mundo. Todo mundo, vai, andando, vai, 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 vai. Todo mundo andando, vai. Dane logo é um morrão agora. Ó, quando vocês forem usar o gemado, bate nos coxa lá. Que eu vou dar 100 mil aí pra vocês, hein. Eu vou dar nele um morrão. Vai não, pois não vai dar tiro em refém, não, pô. Vai não. Eu vou dar tiro. Tu vai dar tiro? Tu tá armado? Tem arma. Eles vão revistar, eles vão revistar. Não dá nada. Já fui preso 10 vezes hoje, mas eu então, é isso, Pitbull. Mas tu vai rodar, rapazão. E você, senhor? Dá nada, pô. Dá nada, então vai lá, então, rapaziada. É isso, pode sair, pode sair, vou pode sair. Filhinha. Filhinha indiana, hein? Filhinha indiana, vai, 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 vai. Um guia e vai, vai. Um guia e vai. Filha indiana, filha indiana, filha indiana. Bora, bora, bora. Não é filha idiota, não, é indiana. Tu vai ficar aí, tu vai ficar até o final do banco aí algemado, viu, Zica? Bora, bora, bora. Esse aí, ele... tropeçou aí, o bichão. Dormiu, dormiu. Dormiu. Foi tirar um bateu um sono, né? Bateu um sono. Mas a ideia da cabeçada ainda vai rolar, né? Ah, eu tô. Se alguém der cabeçada primeiro, eu tô dentro. Quero ver. Boa sorte aí. Bora, vambora. Todo mundo já pega seus posicionamentos aí, viu, rapaziada? Vem pra dentro, C4, vem pra dentro. Pode liberar, 01. O que, o refém? O azulzinho aí? Pode liberar. Se quiser dar outra tacada aí na testa dele. Pode ir. Boa sorte, doutora linda de cabelo. Lá do outro lado da rua, lá. Lá do outro lado da rua, lá. Bora, rapaz. Lá, onde eu tô apontando. Onde eu tô apontando. Lá, ó. Base. Meu Deus, cara. É sério? Vai ficar algemado, então. É isso. Tá brigando com o oficial. É que daí. Bora. Opa, obrigado, viu? É mesmo? Pode revistar todo mundo aí primeiro, aí eles vão esperar. Aquele cara lá vai rodar, mano. Conta ao todo aí, tem a primeira e mais esses que estão aí. Não deixa dispersar. Liberar o azulzinho? Aham, todo mundo. Liberei todo mundo. Tá. Vão perder meu saco. Biscoiteiro. Vê se eles estavam agredindo os refém, é sério isso? Tá. Mano, aí a gente tava dentro desse cofre de coral e boné, acho que é bom ficar só um, mano. Por quê? Ah, não sei, eu acho melhor. Vou ficar embaixo, não faz muita diferença. É a primeira e mais duas, confere.
Pode ir liberando aí quem tá limpo já. Eu escrevi o nome do Edmilson. Nem vi minhas células, codar no tour 3. Que isso, João? Valeu, pai. Valeu, Leandro, também pelas 10. Mandei 36, você não viu nenhuma Totrix. Que isso, João. Vi todas agora, paizão. Valeu pelas estrelinhas. Xerioso é nós. Manda salve, caso teu fã. Salve, Juan. Eu acho que eu tava num momento muito, tá ligado? A galera pediu pra mim tirar a câmera. Vocês querem que eu tire a câmera, velho? 5x4? Quantos K do pai? 3K do pai? São 12. Contando com ela, são 12? Faltando um. Liberei 3. Vai, filho, quer biscoito? Vai embora, filho. Bora. Vai, quer biscoito? Tá, então confere. Estamos com os 13. Maravilha, deixa todo dispersar aí e a gente dá continuidade. Avisa quando 30, Zé. Ele vai dar rajada. É o cara que quer biscoito, ele quase entrou no banco de novo. Perguntaram o que, que eu tô comendo? Chupando sorvete. Valeu. Vambora. Quantos K do pai? 3Kzinho? 2Kzinho? 4Kzinho? Prefiro não opinar, que eu tô muito criando pevepas, então tipo, tá ligado? Ai, calica. Prefiro ficar na minha, quietinho. Quentinho. Possível. 6K hoje, caraca. Positivo, Menato. Manda P2 aí. Cara. 6K hoje, rapaziada. Porra. Bagulho quente, hein, mano. 0K, 7K. Caraca, quem falou 7K humilde, eu diria. Salve, Juan Cabral, valeu pelas 10 estrelinhas. Galera que puder, mano, deixa o like aí pra gente. Vamos bater 15 mil likes, tá faltando só 200. Quem confia nesse banco vai digitar BK é cheirioso. E quem não confia vai digitar BK é gostoso. E quem confia vai digitar TDT que comanda. Ai, calioca. Tamo indo sem colete, velho. É complicado isso, né? Eu não digo nem complicado de sem colete, porque colete não acho que importe muito. O que eu mais vejo que importa é gás, mano, e kit médico. Só que, tipo, ninguém mais do servidor tem, tá ligado? BK é fedorento, BK é esquisito. É sério? Sério mesmo isso? 149 lá, galera, deixa lá. Hoje vai sair vídeo novo no canal, tá? Pra quem perguntou aí. Vambora, vai deixando, vai. Deixando. Ô, do esquisito. Fala, filho. Fechou. É, tô com os 13 refém aqui, certo? Daqui a 30 segundos eu vou dar uma rajada pra cima e a gente começa, fechou? Tá, se tu não der rajada em 30 segundos eu vou contar. Vou te rajar antes de tu rajar, hein, Zica. Fechou. Sai aí que a gente rasga. Aí, João, fica esperto aí fora, viu? Já rasga esse aí que tá aqui na primária. Ainda. Bora. Joãozinho pode aplicar em todo mundo que tá fora aí, hein? É isso, rapaziada. Trintou, mano. Boa sorte pra geral. Não fica moscando. P2 é dos caras, tá? Não tão marcando P2. E é isso, galera da P1. Confio em vocês, viu, mano? Rosocão e Gordinho. Tá. É isso. Ei, Rosa, mata 5 pra mim que eu sou seu fã. Sorte, gente. Valeu. Gato, gente. Gente. Nossa, não é P2? Negativo. Não sabe, não, mas... P2 tá. Tu tá marcando aonde? Da P2 ou C4? Recuado, né? Tá.
Mas tu tá embaixo, C4? Ou não? Uhum, positivo. Tá junto comigo, basicamente, tá ligado? Ah, tá, no blindado, né? Uhum. Isso, isso. Ah, demorou. Se os caras avançarem na cabeça, me avisa, pelo amor de Deus. Uhum. Ah, já deu 30 segundos, vou abrir as portas aqui. Pode abrir. Um tiro pra travar aqui o fuzil. Tá, ô estranho. Fala, filho. Ô estranho. Sim, fala. Fechou já? Dá um 10 aí que o cachorro mordeu uma canela. Ixi, já foi 30, hein? Trintou, hein? Não. O cachorro pegou aqui a canela. Sei de nada, sei de nada. Trintou. Bagulho do. Deixa eles abrir a porta da P2, tá? Ninguém tira da porta da P2, tá, rapaziada? Os caras não querem vir por causa de um, mano, pelo amor de Deus. Ah, mano, acho que tinha que ir todo mundo lá pro X, hein, velho? Deixa eu dar uma olhada aqui. Não, é verdade, é verdade. Já vai agora já, geral. Eu já tô lá. Demorou. 3, 4, 5, pior que acabei de fechar. Peraí, tá. Geral pro X, que daí a gente já faz até a contagem por lá. Vai. Eu acho que eu não vou conseguir entrar, não. Tá, quem não conseguir, suave, mano. Mas é bom todo mundo tá lá. Eles estão com a menos também, então tá suave. 3, 6, 7, 8. Faltando 2. Entrou 2. Oh, não tem fora, tem fora, não tem? Entrou P1 já? Positivo. 2. Tomou quase matei um. P1? P1, entrou 2, mas tá embaixo. Eu ruxei. Tem 3 aqui na caixa. Com HS. JP, fica olhando se eles não vão passar por coisa ali, tá? Uhum. Já tô entrando P2 já. Tá. É o seguinte, consegue abrir aqui, a porta ó. Da esquerda da P2? Só da esquerda? Dá pra abrir. Da direita não, só da esquerda. HS não. Isso, deixa assim agora. Não recuou na hora que eu abri, mano. Ele tá passando. Se você escutar a parte que ele vai voltar, eu abro e pego ele, mano. Uhum. Tá tomando energético? Tá. Só não atira na porta da direita, Zeno. Vai achar na pela direita. Tá. Demorou. Só da esquerda, né? Então... Isso, pode abrir de novo, eles vão entrar. Abre a esquerda. Ele passou pro lado lá, ele passou pra porta. Positivo. Pra mim não abriu ainda. Dá um tiro lá esse MK na porta da esquerda. Tem um. Boa. Na metade da smoke, vida. Tá safe? Mantém. Tô na metade da vida, mas matei. Positivo, boa. Deus honrou que eu não sangrei. É bom assim, o C4, porque se eu matar, se eu abrir a porta da direita, é mais fácil relaxa de eu tipo, pegar o visual deles, tá ligado? Aham, relaxa que eu já... Agora eu vou pegar um, calma. É isso, então, confiar no mano C. Porta pra mim, Alex. Um. Vocês querem que eu tire a câmera, rapaziada? Tirar a câmera. Abriu? Então. Quando eu tirei, é bom de ouvir. Abri a porta agora, Alex. Não abriu, não? É diferente, mano. Não. Não tá abrindo ó, essa bomba. Ó, falou que vai rodar café e vai entrar, gordinho. Trão? Merda, quantos tem, gordinho, embaixo? 3. Alguém quer fazer daquela estratégia daqui de cima, mano? Eu posso fazer isso, Verão. Você quer tentar? É pra ajudar, tá ligado? Você sabe como é a minha imunidade. Sei que manda, Pit, se você quiser, tá ligado? Qual que é? Você quer? Mais um, tem 4. 4. Tem 4 embaixo do P1, entendeu? Só chegar e dar ali. Qualquer momento, mano Bona. Tem 4. Trouxe 5. Tem 5, quer dar ali, Bona? Agora,
Vai direto, o boné nem fala nada, tá ligado? Só dá, só dá. Se agora que tem esse 5. Essa daí não, o boné. É da primeira lá, primeira, onde que tá o smoke. Da primária, isso, isso. Pular daqui, boné. E dá daí, 5, daí, entendeu? Passou, passou, passou. Não. Vai, boné, vai, boné, vai, boné, pode ir. Gordinho, tá vivo? Gordinho? Esquerda, boné, esquerda, boné. Pouso. Pouso. Pop! Ele tá vivo, Roso? Ou ele morreu? Ele tá morto. Tá. Boné matou algum? Boné matou algum? Matei 6, matei 6. Matou quanto? 6? Ele matou muito. Caralho, ele matou muito. E aí, vocês querem sair? Vocês querem sair? Tá sangrando? Não! P2 tem, Boné. P2 tem, Boné. Cuidado, Boné. Como é que é? Acho que o Boné tomou, que mano. Isso? Matou? Que isso? Mano, tá, vocês querem rushar? Vocês querem rushar? Se ele matou tudo isso que ele falou mesmo, mano... Tem mais um aqui, tem mais um aqui na... Não, mas se ele matou tudo isso que ele falou, a gente tem que sair, porque eles não vão sair, não. E a gente tá em maioria, antes que eles peguem posição. É melhor ir antes que eles subir prédio. Tinha muita gente na P1, eu miei alguns e ele levou tudo. É melhor ir antes que eles subir prédio, mano. Então vamos sair, vamos sair. Todo mundo toma. Todo mundo toma café, sai P1. Vocês querem sair o quê? P1 ou P2? É bom sair os dois, se quiser, não sei. Sai dos dois lados então, bora, bora. Bora aqui, C4, bora, bora. Sai junto, calma, calma. É pra sair junto, é pra sair junto. Matei uma. Boa, boa. Vai, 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 vai. Pode sair. Vamos. Matei dois, matei dois. Boa, boa, vai, vai. Só sair. Alguém saiu P1, alguém saiu P1. Tem um pra esquerda aqui da P2. Vão engolir a gente P1, toma cuidado nas costas. Quer sair comigo aqui, SMK? Quer sair comigo, SMK? Bora. Vamos, SMK, vamos. Cuidado aí, peraí, cuidado aí. Tô blindado a P2, tem. Mataram a SMK aqui, hein? É pra sair. Sai. Mataram aquele ali, mataram aquele. Não! O da direitinha aqui não mataram? Não, ele tá muito... Tá, eu vou rotacionar então. Vou rotacionar aqui, tá, cabelo? Tô rotacionando, cuidado pra vocês não tomar pra esse aí. Tô rotacionando. Tu tá aqui vivo ainda, ô, Carol? Mac, também. Eu tô com 1%. Tô ligado. Vou subir num prédio. Confia. Putz, tá sangrando. Relaxa, filho. Abre a segunda porta aqui. Consegue? Putz, eu tô sangrando, vou tentar... Agora eu sangrei também. Nossa, vou tomar, mano. Poxa, não tivesse me deixado sangrando, eu... Mano, que merda. Coral foi? Não, tô aqui. Eu tô cagada já. Ai, arma bugou. Pai, ele tá lá no... Arma bugou, velho. Nossa. Minha arma bugou, família. Caraca, velho. Ai, minha arma bugou, mano. Ai, velho, arma bugou, velho. Que ódio, cara. Nossa, o boné jogou muito, mano. Não sei quantos tem ainda dos coxa, mano. O boné jogou muito, cê é louco. Deixa eu ver quantos o boné matou aqui. 4, 5. Que isso, velho. Minha arma bugou, família. Que ódio, cara. Matou isso aqui. Acho que acabou, velho. Não sei se tem mais alguém. Deixa eu ver aqui se acabou. Ah, mano. Minha arma coisou, família. Não sei se tem mais algum coxa vivo, hein, rapaziada. Deixa eu entrar no rádio aqui. Ops. Ah, cara, minha arma bugou, velho.
Se faltava isso, acho que acabou, mano. Tem que ver se não tem nenhum sub no prédio. Polícia, ó, só tem 3 na cal. Deixa eu ver se que tá na cal. Aí dê 40, 20. Deixa eu ver se tá vindo. A gente pode lootear? Os... Tá, 40, 20 tá morto. 2995. Munição. Gás e remédio, tá ligado? Acabou, rapaziada. Ah, não, ah, velho. Ah, mano. Triste, eu diria, cara. Você tem remédio aí, Tiki? Minha arma bugou, mano. Minha arma bugou, cara. Ah, não, negativo. Tem só uma... Minha arma bugou, cara. Que ódio, velho. Não sei. Não faço ideia. Eu acho que acabou, tá, rapaziada? Não é certeza, nossa, mas... Tô... Gente, nossa, tá, tô muito ruim. Muito ruim mesmo. Os que tava na cal não, não tá mais. Se tiver alguém... Tá em prédio aqui embaixo, não tem ninguém. Botei embaixo inteiro. Aqui, né? Então, eu vi um... Olha só, eu perguntar vi aqui um no chat da polícia. Pegando aqui, sentido a central, reto, e depois descendo na primeira esquerda, tá? Eu vi só esse cara correndo pra lá. Então, assim, eu acredito que só deve ter ele, porque os outros iam ter botado a cara. Pra... Eu peguei 5 gases e um medkit. Alguém sabe onde que o gordinho caiu? Mano, se o gordinho matar isso tudo, a gente marcou lá fora. O boné limpou aqui, o boné limpou. O boné, ó, vamos contar muito, os corpos. Aqui tem 1, 2... Quantos policiais? 5 policiais. Não tem mais nenhum na cal, tá ligado? Aqui na P1 tem 5, conta na P2. Não tendo mais nenhum na cal, na teoria é ação finalizada, né, mano? Eu não sei. Aí acabou. Conta na P2 quanto tem. Eu vou então só avisar pra eles a ação finalizada. Pera aí, rapidinho. Tá boa. Boa, boa. Deu bom, rapaziada. Deu bom. Mano, o boné limpou, velho. Deixa eu ver, tem um clipe do boné limpando esses caras. Deixa eu voltar aqui onde eu tinha morrido. Caraca, velho, o boné limpou, zica. Limpou. Mano, acho que nem conseguiu falar, velho. Nossa senhora. Nossa, fez highlight, é isso, mano. Parabéns pelo jeito. Highlight de Banco Central, tio. Mano, deixa eu falar pra vocês que eu não vi ninguém. Caraca, que isso? Sinceramente, não vi nenhum policial. Ué? Não, o boné limpou, mano. Eu queria quase muito, eu quero muito ver esse... O boné, mano. Caraca, velho. Não tô conseguindo cair, velho. Porra. Tô escado, pai. Brota. Tô bugado. Vocês vão precisar de ajuda em alguma coisa aí? Pose. Vai levar a galera pro hospital. Vai querer daqui. Carro, alguma coisa aí? Positivo, carro e ajuda a levar pra ele. Tá maravilhoso. Putz, cara, eu vi que meu pai subiu num prédio, agora eu não sei. Limbo. Deixa eu ver aqui se eu der um limbo. Pode derrubar o policial também ou não? Negativo. Olha isso, véi. Ó, oh, olha nesse prédio. Parece da tá bugado em alguma coisa, cara. Como é que eu vou morrer agora, tropa? Bater de carro a 1000 por hora? Ah, Akuma. Dá 1000 em alguma coisa aqui, vê se eu morro. Aí não morre, né? Lindo da tia. Tô chegando aqui na frente do banco, tá, né? Ah, não, rapaziada, eu não consigo morrer, velho. Eu não consigo morrer pra vocês verem o nível em que chegamos, cara. Olha isso, mano. Meu Deus, cara, pera. Um jeito a gente vai tentar, mano. Pera aí, pô. Deixa eu tentar elaborar alguma coisa aqui. Ah, como? Eu diria fácil. Eu diria. Jogou muito, rapaziada. Durou 15 minutos, cara. Fino do fino, vocês, hein? Não consigo, velho. Afogado? Afogado. Boa, deu uma ideia, hein? Afogado. Boa, boa. Bela ideia. Olha isso! Cara! Mano, sério que eu não vou conseguir morrer, velho. Cara, meu pai disse que
tinha subido num prédio, mano. Agora eu não sei qual. Dá uma olhada nesse na frente do banco. O Chicken vai olhar os prédios. Eu não vou estar lá porque eu tô sucateado. Muito bom. Ele caiu, velho? Eu acho que não. Tá, vou dar um 360 aqui. Deixa eu ver se a vida vai descer. Aí, morri. Boa. Opa. Agora eu vou ter que fazer o seguinte, eu vou ter que voltar lá. Como eu dei NC, eu vou ter que dar um limbo. Porque quando você volta do NC, você volta invisível. Então, pera. É, era esse o prédio, ó. Ele olhou, já não tava mais aqui, tá vendo? Deixa eu dar NC aqui. É, ficar aqui, vai, eles devem achar. Mano, o Boné mandou o clipe disso, velho. Que isso, cara? O Boné jogou muito, irmão. Porra! Deixa eu ver, bonézinho do Inguiça, mostrar o clipe dele aqui. Caraca. Pelo amor de Deus, hein, eu diria. Minha Nossa Senhora. Pelas barbas do profeta. Cadê? Eita, aqui não, aqui. Não, aqui não, aqui. Que isso, bonézinho maluco. Ouviu, irmãozinho, bonézinho do Inguiça? Deixa eu ver. O visual deles, tá ligado? Uhum. Não, mas calma aí, quero dar visão do boné. Será que ele não tava em live? Ah, não acredito, mano. Boné. Você tem gravado? Tem clipada, pô. Matando rolas e tudo. Sério? Deixa eu ver. Manda aí, deixa eu ver. Tu consegue ver pela minha tela aí? Consigo. Ui, passa mal, polícia é muito ruim. Dá um minuto, 8K. 8K? Que isso, 8K, mano? 1 minuto. Tipo, ora, tá vendo aí? Fez um highlight, dá um highlight, mano, é completo. Highlight completo. Deixa eu ver. Não, highlight do... Aí eu peguei e pulei, tá ligado? Quem tu pediu? É a caldo 01, orra, boné. Qual foi? Ah, ainda. Bocão, tomou. Já foi um. Já foi dois. Boa. Olha no rolas. Nossa, lindo. Já foi três. Aqui ainda deu uma mancada, ó. Aqui ainda deu uma mancada. Quase. Já foi três. Agora. Ó a lenda. Que já foi isso, cinco. Boné? Já foi cinco. Agora. Ó o ruxador da P2. Ó o ruxador da P2, Zero. Deixa eu ver, Zero. Deixa eu ver. Ó o ruxador da P2, vem cá. Olha isso. Um, dois. Que isso, mano. Ficou com 1 de HP, ele caiu em seguida. Ficou com 1 de vida. 8K, mano, mano. Caraca, mano, bonas. Amassou. Minhas aulas tá dando certo. Minhas aulas tá dando certo. RS. Caraca, moleque. Jogou muito, mano. Amassou, velho. Amassou, bona. Ei, olha que você tava com a metade da vida, né? Ainda. É verdade, você só tava com a metade, cara. Com a metade da imunidade, mano. Puxei, matei no Rollins, brinca. Tá maluco, moleque. Mano. Nossa, já é dita, filho. Amanhã você solta o highlight. É isso. Caraca! Não, Boné, jogou muito, parceiro. Jogou muito, você é louco. É isso, cara, ele é nóis, mano. Tá amassou, Pitbull. Né? Amassou. 8. 8? Ah, levei 2. Também levei 2. Ah, então. Hã? Porque é 12, eu é 12. Não, 12, tá ligado? Tá assim. É, mano, eu morri zoado. Alguém tá errado aí. É, o gordinho levou um. É, o meu eu tenho clipado. Eu tenho o cara, não matou ninguém. Mostra 5K, deixa eu ver 5K. Deixa eu ver 5K, se eu mostrar então. Mostra, deixa eu ver. Deixa eu ver aqui. Então, os coxa ou foi em 13 e vocês estão metendo louco, mano. O gordinho mostrou. Mas pelas contas que eles estão falando, ele tá certinho, tá ligado, Zerão? Não, porque, ó, 8, 10, 12. O meu o gordinho tá aqui, matou, né? Um 13. 13 com do... 13 do com gordinho. Do gordinho. Ó, um... C4 matou um... Um, dois. Dois, matou dois. Cadê o seu? Morreu, esse que morreu de sangramento ainda, eu acho, mano. Peraí. Zerão, o capa, eu acho que viu a PM toda, Zerão. Foi um ou dois? Peraí, deixa eu ver aqui. Tá vendo a tela aí? Eu pinei, mano. Ah, eu pinei e ainda morri, velho. Igual um boot, mano. Ah, nossa, mas eu tomei de morador, velho. Tomei uma bala que não era nem pra mim, velho. Eu cheguei sozinho, velho. Contra 5 e morri. Quase fiquei surdo depois dessa. Pera aí. Deixa eu ver 5K. Tá vendo aí? Ah, é. Eu tô vendo aqui, não tô mostrando pra galera. Lerdão, deixa eu ver. Vai.
Solta. Só matou o Samuel, ele. É, ele tá metendo, ele matou um no máximo. Não, eu acho que eu matei dois, não sei. É, agora é acho. É, acho, tá vendo? Porque não piscou, tá ligado, na tela. Ah, vai, deixa eu ver. Se for o do cabelinho azul, tu só matou ele. Não, peraí. Esse daí, ó. Pineda. O que que tu acha da mira desse cara aí, ó? Brigando pra ver quem vai ficar com a porta. E... É, bagulho doido. Os caras gastam bala matando, 5K tá gastando bala na porta. Uhum. Isso, bagulho doido. Olha, eita, meu Deus nada. Do céu. Eita, nada. A mira invejosa dele, a mira invejosa dele. A mira, mira invejosa. Caraca. Esse PM é bobo também, velho. Caraca, é, não, quantas boa, horas demais. Você ficou aí tentando matar esse cara, velho? Ah, mais meia hora, assim, sabe? Porra, haja paciência. Eu saí rushando. Ah, não, eu não fico o dia todo no PVP, né? Ele rushou. É, tá aí, eu acho que eu matei. É, matou, ué. É, matei. Tá, tá como é. E o quem matou o Samuel? Tu que matou o Samuel, que era aquele do cabelinho azul? Ah, então veio o 13. Tava mano. Mais, então. Se tu matou, mesmo, gordinho? Matei, eu matei, cara. Vamos, contar a tua skill, Boné. Né? Vamos contar, ver se foi 8 mesmo. Foi 8, foi 8. Foi 8, ah, então. Olha aqui o outro aqui. Então é isso, mano. Aqui é o BK. Tá olhando aí, BK? Tô vendo, Pera aí. Eu ia rushar aqui, tacar o foda-se. Mas abri a porta, né? Eu di uma pinada monstra. Eu di. Pelo amor de Deus. Eu já tinha miado um pouco esse cara, mano, mas eu pinei muito nele. Ah, M4 é muito... Eles eram mais, mano. Eles vieram em 3, então. Vieram 3 a mais. Tomaram um couro. Aquele couro bonito, eu diria. Tomaram couro. Ei, BK, se bem que tu poderia trocar meu nome lá no Hype, né? Aqui agora, no Discord. Tu quer o quê? No nome? Bonezinho 8K Central. Eu sempre tava rushando que nem um doente aqui, ó. Só queria tirar assim na DV. Mas tu não pode rushar aí não, louco. Nossa, eu sou psico. Aí, ó, não sei quem botou. Olha, tancou ali, ó. Deixa eu mostrar aqui. Quero saber por que não... Desgraçado aqui, ó. Mano, o MRT falando que não tem Samu, mas tem 30 e poucas coisas. Morreu? Lá no... Aquele lá? Não, não sei. Não, só tancou. Aí eu, mano, eu rushei de novo, velho. Aqui, ó. Ele rushou o primeiro que eu. Tancou, matei. Caraca, no Rollins. Aí... Aí, ó. 13, então. Aí depois, mano, eu avancei antes do boné, porque a gente já tinha pulado já. Aí eu fiquei nem um maluco, contra 5. Ó, aí. Tancou no rolamento, ó. Tancou. Aí eu fui botar aí, mãe. O que te fudeu foi que tu rolou pra trás, mano. Tava não, na porta. O que fudeu era... Tá porta. Fudido aí. Brabo. Jogou muito, mano, Bonas. Você é louco, tio. Tamo junto, maluco. Brabão, hein? Depois mudar até teu nome lá, valeu? Ai, calica. Nossa, tropa. Bonezinho. Que isso, tio? Morra. GG Banco. Nossa senhora, mano. Os coxa que o digam, hein? Mano, Boné. Meu Deus do céu. Amassados. Que isso?